Siguiente tema, integración de sistema de producción agrícola, pecuaria y forestal. Estará desarrollando el doctor Sergio José Alves de IEA para Brasil. Bienvenido. Fuerte el aplauso de todos los presentes aquí. Doctor Sergio José Alves. Buen día. Gracias por la invitación. Un evento muy bonito, muy bien organizado. Me ha gustado mucho de venir a Paraguay de nuevo. Yo sé que no es un tema de todo nuevo. Integración lavoura-pecuaria ya está en Paraguay. En Brasil, nuestras estimativas actuales dicen de 11 millones de hectáreas de integración lavoura-pecuaria. Un crecimiento de 1 millón de hectáreas de soya por año. Soya está tomando espacio de la ganadería. Y se hace soya en áreas de ganadería de suelos degradados. Entonces, la integración lavoura-pecuaria crece en Brasil. Este símbolo que he ponido aquí, vamos a ver si esto funciona. Este símbolo significa el encuentro de la lavoura con la ganadería, con la basura. Y la ganadería como un nuevo reto, como una nueva fuente de renta para los productores agrícolas. Entonces, es muy interesante que cuando empecé con integración lavoura-pecuaria hace 20 años, empezamos en áreas de agricultores de granos. Empezamos en áreas de agricultores de granos y no en áreas de pastura. Y la integración lavoura-pecuaria me parece que es algo que yo creo que voy a bajar de aquí y quedar más próximo, un poco. ¿Puede? Es que, mira, cuando empezamos, yo tenía la integración lavoura-pecuaria como un avance de la de siembra directa. Creo que hemos hecho una evolución muy grande en la agricultura de toda América Latina. Avanzamos en mejoramiento genético en ganadería y siembra directa en zoneamiento de cultivos. Avanzamos en prácticas culturales, enfermedades, plagas, productividad, asesoría técnica. Conservación de suelos, equipos, control de malezas, rotación de cultivos. Hemos hecho un gran avance en la agricultura. ¿Cierto o errado? La agricultura hoy es muy distinta de lo que era a 20 años atrás. Estamos cambiando mucho. ¿O no? Mucho. Trabajos como conservación de suelos. El IAPAR es la institución, una de las pioneras en siembra directa en Brasil. Está aquí Ademir Calegari, que es uno de los pioneros. ¿Cierto, Ademir? Voy a decir que soy más viejo que yo, entonces, es más pionero. Integración lavoura-pecuaria es una derivación de la siembra directa. La siembra directa, en el principio, tenía muchos problemas, control de malezas, pero estamos volviendo a tener problemas de control de malezas, ¿sí o no? Es una cosa que creía ser superada ya a 20 años. Estamos haciendo rotación de cultivos. No, mudó mucho. Estamos intentando hacer de nuevo rotación de cultivos. El sistema de 20 años atrás y vuelve ahora con fuerza. Es calaje, adubación, plagas y doenças, enfermedades. Plagas parecía que estaba muy sencillo de hacer control de plagas, ¿no parecía? No está tan sencillo más. Ha sido muy fácil hacer control de chinche ese año en la soya. ¿Sí o no? Es sencillo. Tiene productores que conozco que están haciendo aplicaciones de insecticida a cada 5 o 6 días. Tengo malezas resistentes
a glifosato. E o controle da lavoura está cada vez mais difícil. Então, parece que temas antigos estão volvendo. Pero avançamos sim em equipamentos, em reciclar nutrientes, em conhecimento. Eliapar é uma... Este é o primeiro livro de siembra direta do Brasil, lançado por ele Instituto Agronômico de Paraná, em 81. Em 81 não tínhamos nem sequer 100 mil hectares de plan siembra direta. Siembra direta ha sido uma grande evolução para a agricultura, não? Certo ou errado isto? Cambiou tudo o que hacíamos. E a siembra direta ha cambiado algumas coisas que são muito importantes. Quando eu me formei em agronomia, uma produtividade de soja de 120 sacos por alqueire, ou 50 sacos por hectare, era considerada uma boa produtividade. Quanto é uma boa produtividade de soja hoje? Acima de quanto? Hã? Acima de 4 mil quilos por hectare. E naquela época nós produzíamos 2 mil e pico quilos de soja por hectare. A siembra direta ajudou nos outros a buscar uma produtividade mais alta. E estamos produzindo mais soja agora. A siembra direta, creio que ha sido um avanço. Na verdade, o sistema conservacionista é um resultado de mais de 30 anos de investigação. Certo? Não é uma coisa mágica, não é uma marca que se é sacado muito sencillamente. É 30 anos de trabalho. E eu creio que a integração lavoura-pecuária é uma evolução, inclusive, da siembra direta. Como posso fazer rotação de cultivos e ganhar plata em áreas de soja? Água na soja de verão? Hago o que depois? Soja de novo? De novo? Hago maíz e de pronto não tenho preços? E se eu puder poner ganado em las áreas agrícolas depois da soja? Será que consigo fazer rotação de cultivos, ter alta produtividade e ter uma safra extra de soja que vai ser representada por el ganado? Esta é uma pergunta importante. Sim? O que parece? O que vocês pensam de poner ganado em áreas de soja? O que pensam? A primeira vez que dije sobre esse tema, há 20 anos atrás, quase que a metade da sala queria sair da sala. Este cara é louco, vai perder produtividade de soja. Se ponga o ganado em área de soja, vai perder produtividade, vai compactar o suelo e vai faltar parra para a sembra direta, ok? Então, sendo a primeira vez que defendi essa tese, as pessoas não creiam em isto, que seria possível. E já temos visto muitos anos. Uma preocupação é que, apesar dos avanços em busca da sustentabilidade, o produtor tem que tomar dezenas de decisões todos os anos. Não é sencillo ser agricultor, ou é sencillo? Não é sencillo ser agricultor. Desde cultivares, correção, fertilização, tratos sanitários, equipos, manejo, não é sencillo ser agricultor. Os agricultores têm que ser muito mais valorados por la sociedade. Certo ou errado? Certo. Trabalhamos duro para produzir alimentos para um mundo crescente. De pronto, se temos uma sequia, perdemos safra todavia. Então, não é sencillo ser agricultor. E vêm problemas um pouco maiores todavia. Guarapuava enfrenta a rolha asiática mais severa dos últimos anos. Lluvias escassas deixam lavouras produtores apreensivos. Chuvas em excesso perdem lavouras. Há inúmeras notícias todos os anos de perdas de safras em diferentes zonas do país, do Brasil.
O controle de pragas está mais difícil. O controle de malezas está mais difícil. A produtividade sigue crescendo, pero a busca da sustentabilidade é um desafio. É um desafio importante que temos. Certo ou não? Bueno, há algumas práticas de sucesso na produção de grãos. Todos sabem que somos cosechadores del sol, que temos que ter hojas, desarrollo para fazer produção de grãos. Todos sabem isso. Na verdade, o sol, com as lluvias, fazem nossa produção. E tenho que fazer todas aquelas escolhas, escolher a cultivar, fazer a siembra, vigor de semillas, qualidade de semeadura. Bueno, quando tenho duas lavouras, uma com muita barra e com muitas hojas bem desarrolladas, como a direita, ou tenho uma lavoura que sai um pouco mais mal sembrada e com desuniformidade de semeadura, já começo a perder produtividade, certo ou não? Então, tenho que tomar muitas decisões e tenho que fazer as coisas bem feitas todo o tempo. E a competitividade aumenta todo o tempo. Há conceitos que são cada vez melhores. Suelo e cosechas georreferenciadas, sempre invisível. Manejo químico parece cada vez mais importante, não? De pronto, vamos ter que ser mágicos daqui a pouco. Solo com química não vai ser possível. Não vai ser possível ser solo químico. Estamos acelerando o número de aplicações, ou não? Quando eu me formei, produzíamos solo 120 sacos de soja por alqueire, 50 sacos por hectare, 2 mil quilos de soja por hectare. Pero eu fazia uma ou duas aplicações para lagartas, uma aplicação para percevejo e não mais. E trabalho era muito pequeno. Eu era agricultor e podia ir para as praias. Podia ir para a praia. Não, hoje não, quero preocupado todas as noites, porque eu sonho. Todos os dias tenho que mirar a lavoura se tenho praga, se tenho que fazer aplicações de veneno de novo. A agricultura está se tornando mais complexa. Coisas antigas, problemas antigos, parece que estão voltando a incomodar as pessoas, ou não? Está mais difícil produzir soja. Estamos produzindo mais, mas estamos tendo que trabalhar mais. Mas é importante ter um bom time. Certo ou errado? De pronto, um bom time pode ganhar na Copa. Se tenho a cooperativa, as empresas, as certificadoras, um bom processo, de repente ganhamos de novo. Essa é a ideia. Há alguns princípios que venho trabalhando nos últimos anos. Suelo coberto o ano inteiro, uso de insumos e genópticos melhorados, boas práticas de produção agropecuária. Então, a certificação é de fato um instrumento de gestão, que é a ser importante. Todos os melhores produtores de soja que conheço fazem uma grande inversão na construção da fertilidade de suelos em profundidade. Todas as maiores produtividades são em suelos que têm um perfil de suelo bem feito. Certo ou errado isto? Temos que construir esse suelo. E de pronto, pequenas atividades que hagam maletas podem ter um impacto muito maior do que pensamos que vai ter. Por exemplo, a ser da semeadura da cobertura e a ser com grade, e não com semeadeira. Desestrutura o suelo de forma superficial e pode ir queimando a matéria orgânica, deixando o suelo desnudo. Tenho que construir a fertilidade do suelo em profundidade. E a integração lavoura-pecuária é algo que pode ajudar nisto. Mira, uma foto muito sencilla de um suelo arenoso muito pobre, com barra, sem barra. Sempre ao mesmo dia.
mesma fertilização, mesmo cultivar. Sem parra, com parra. É muito sencillo, de repente temos que fazer direito. Temos que construir fertilidade de suelos. Isso é uma área de integração lavoura-pecuária. Mira, estou melhorando o suelo, inclusive em profundidade, com a integração lavoura-pecuária. Queda mais fácil, é assim, ter produtividades mais altas. Bueno, integração agricultura-ganaderia em áreas agrícolas. O que hacemos em el período de invierno? Depois da soja, o que hacemos? O que hacemos? O que Paraguai hace depois da soja? É? Safrinha de soja. A maioria safrinha de soja. Ou maíz que não tiene preço, ocasionalmente. E vamos fazer? Vamos fazer soja sobre soja, sem barra, sem matéria orgânica, e vamos fazer isso todo o tempo. Quanto tempo isso vai durar? Em suelos argilosos, mais férteis, o processo de degradação é um pouco mais lento, mas ocorre. Se for um solo arenoso, bem pobre, um ano que fizessem soja sobre soja já não teria mais produtividade. Um ano em suelos arenosos. Aqui, como os suelos são muito buenos, argila, chove bem, tem buenas lluvias, a gente está mal acostumbrada, com perdão. É muito sencillo, mais sencillo ser agricultor quando o suelo é muito bueno. Eu hago errado, sé que estou haciendo errado, mas o suelo não muestra e eu consigo cosechar duas soias seguidas. E depois quero certificar e conseguir preço diferenciado, com duas soias em cima de soja. Erosão e falta de parra, e aumento de pragas, e aumento de aplicação de defensivos. Ou não? Estou errado? Vamos ter que pensar um pouco distinto, creio. Isso aqui é Maringá, uma das cidades mais importantes do Paraná. A pessoa chama isto de siembra direta. Isso é siembra direta? Isso é siembra direta? Só é o processo. Outro me chama isto aqui de siembra direta. E ainda me diz assim: mira, eu plantei avena em inverno. Mira, cadê a avena? Cadê a avena? Que é isto? Aí vem uma sequia. 10 dias de sequia, a soja morre. A soja morre. A soja morre. E a pessoa disse assim: mira, esse ano o clima está dando mal. Não, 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 o agricultor está dando mal. O vecino cosechou. O vecino cosechou, esse não cosechou. A diferença entre ter barra ou não em um ano seco pode ser 20, 30 sacos por hectare. 1.200, 1.800 quilos por hectare. E aí, o que hacemos? O que hacemos? Bom, empecé com a agricultura, a ganaderia em uma área agrícola, há mais de 20 anos. E peguei uma área de soja, uma das mais caras de Paraná, e disse para a gente assim: mira, eu vou fazer pasto. A gente me diz: não, não, pasto não, pelo amor de Deus, pasto está muito menos plata que soja. Certo? Aí disse pior, né? Disse a gente: mira, eu vou poner 10 cabeças por hectare, de outubro a maio, ganando mais de 500 gramas por animal por dia, mais de 600 gramas por animal por dia. E a pastura de verano vai dar mais plata que soja. A gente queria me dizer assim: mira, é louco, completamente louco, vamos internar este cara. E aí me dije ainda que ia poner pasto na área de soja, em inverno. Aí com certeza queriam me internar mesmo. Muita gente no começo das palestras falava assim: não, isso não vai dar certo. Isso não vai dar certo. Aí tinha uns. Não sei se tem aqui, eu brinco com o Brasil, fala assim, que tinha uns corintianos. Aí, ó. Tem corintianos aqui?
Os corintianos iam para os dias de campo e diziam assim: mira, vá dar errado. Primeiro anho. Segundo anho, vá dar errado. Terceiro anho, vá dar errado. Quarto anho, vá dar errado. Depois de 10 anos desistiram. Não dava errado. Era agricultor, cosechava o equivalente a 30, 40 sacos de soja em boi todos os anos. O sistema era sustentável, ganhava mais plata. O sistema era sustentável. Eu vou mostrar alguns dados que mostram que é sustentável. Começamos com uma proposta muito interessante. Em vez de ser soja maíz, ou soja trigo, ou soja coberturas, começamos fazendo assim: 20% da área de pastura de verano, soja é 80% da área. E nesses 80% da área, pasto de inverno. E o ganado comia em pasto de verano, comia em pasto de inverno. E a primeira coisa que aconteceu: abate dos animais com menos de 2 anos de idade. Mas ainda não convenci nadie, porque a pessoa fala assim: bueno, bueno para o ganado, mas não é bueno para a soja. Ok? E tem esses paradigmas: que, bom, pasto não pode dar tanta plata quanto soja. E eu não posso poner pasto em la área de soja. Não vai ter barra, não vai ter produtividade. E ainda tinha alguns produtores que falavam assim: que o ganado é tão hermoso, que se dera plata, então se era uma maravilha. Se dera plata, então se era uma maravilha, porque é muito bonito. Pero estas áreas aqui de cima são de los experimentos que he hecho. Produzindo mais de 1.600 kg de peso vivo por hectare em ano. Será que 1.600 kg de carcaça por hectare, de produção de peso vivo por hectare em ano, mais de 800 kg de carcaça por hectare por ano, é rentável? Dá plata ou não dá plata? Uma vantagem, todavia, só uso adubo manejo. Não uso insumos, não uso fertilizantes, não uso herbicidas, não uso nada. Pode dar plata? Fez a coca? $2.327 por hectare a ano. Quantos sacos de soja isso significa? $129 sacos por hectare de soja. Parece que está mais ou menos bem, dá para competir com soja. E meu custo de produção todavia é menor que a soja. Hã? Pode ir férias. Férias é importante, tem que sair de vacações e pronto. Mas não adianta ter uma produção muito alta em verão e o ganado passar fome em inverno. Adianta? Não. Então precisava ter plata também, comida para o ganado também para o período de inverno, certo? O ganado tem um defeito muito sério. Muito sério. Quer comer todos os dias. É um defeito muito sério. Quer comer todos os dias. Se não necessitasse comer todos os dias, seria muito simples. Punha na prateleira quando tinha comida, saco quando não tinha como pagar. Então, tenho uma notícia mala para dar integração à lavoura pecuária. Quem fazer isto vai trabalhar um pouco mais. Mesmo com a bomba de veneno, mas vai trabalhar um pouco mais. Bueno. Início dos experimentos. Fizemos Tanzânia e pastoreio, fizemos soja e granos pela área de integração de Lacoama. Logo no primeiro ano, começamos a aprender algumas coisas muito distintas. A soja acabou. A soja se acostou. Sim? Aprendemos que tínhamos que adubar solo o pasto de inverno e não a soja. A partir do segundo ano, começamos a adubar o pasto e não mais a soja. Ok? E hicemos nesta área avena com azevém,
E ponemos adubo em lavia e azevém. E fizemos um experimento. E que eu manejava o pasto bem baixo, a 7 centímetros, a 14 centímetros, a 21 centímetros, a 28 centímetros. E fizemos uma avaliação da ganância de peso dos animais. Fizemos uma avaliação de quanta de parra sobrava. Fizemos uma avaliação de produtividade de soja. Sim? E os corintianos diziam assim: mira, você vai ganhar com gado, vai perder com lá? Soja. Ok? Bueno, nossa lotação: 1,5 a 12,5 vasos por hectare. E a ganância de peso do ganado: um pasto bem rapado, 630 gramas por animal por dia. 14 centímetros, 860 gramas por animal por dia. A 21 centímetros, 950 gramas por animal por dia. E a 28 centímetros, 1 quilo por animal por dia. Ok? A 7 centímetros, a ideia era que eu iria conseguir degradar o suelo. A ideia era degradar o suelo, mostrar que o manejo é importante. Sim? Bueno, a produção animal, de 10 a 15 arrobas por hectare. Você nem tem arroba? Sim? De 10 a 15 arrobas por hectare. Pode transformar em soja também, por favor. 15 arrobas por hectare. Elaine, de média. Quantos quilos de ouro? 21 sacos de soja. O equivalente a 21 sacos de soja no período de inverno. Está razoável, não está? Porém, a gente diz assim, me diria assim: mira, mas aí não vai sobrar barra, porque o ganado vai comer tudo, não vai sobrar barra para ser siembra direta. Ok? E também tem umas áreas perto de poço de água e sol que queda sem barra. Essa área é realmente muito mala. E aí, para convencer as pessoas, em todas as áreas eu tinha na área que o ganado não entrava. Área não pastoreada. Não pastoreada. ANP, área não pastoreada. E fizemos as avaliações. A produtividade de soja. Em la área de concentração de animais, de fato, a produtividade cai. 50 sacos por hectare. Perto do poço de água e sal, a produtividade de soja barra. Quanto é a área de perto de cerca de los cochos de água de sal? Quanto é? Hã? Quanto? 0,5%. 0,3 a 0,5% da área está cerca de los cochos de água de sal. 0,3 a 0,5%. Área não pastoreada, que o animal não entra, 65 sacos de soja por hectare. Isso nas minhas cultivares antigas que eram determinadas de soja. 65 sacos por hectare. A área pastoreada, 7 centímetros, passo todo o tempo rapado. 64 sacos por hectare. 64,24 para 65,07, não há diferença em estatística, pero vamos dizer que eu aceito que se perdeu quase um saco de soja por hectare. Sim? A 14, 67. A 21, 69. A 28, 69. Aumento de 3 a 4 sacos por hectare. Quando manejo bem o pasto. Pero, Sérgio, como é que não compacta o pasto? Bueno, se hago errado, pode compactar sim. O que é ser errado? Siembro o pasto de inverno sem adubo, sem fertilizante. Eu fiz o contrário, comecei a poner todo o adubo no pasto de inverno e não mais na lava soja. O pasto sai com muito vigor. No barro é pasto de 14 centímetros de alto. O sistema radicular está todo bem desarrollado. A rebrota do pasto estrutura o suelo. O suelo melhora em vez de piorar. Sim? No siembro, semillas a lanço com grada, com rastra. Nunca lo hago. Sempre siembro o pasto com
semeadeira de siembra directa. El suelo está estructurado. Entonces siembro con semeadeira de siembra directa, faço fertilização e hago manejo. Além de não perder a produtividade de soja, observamos um aumento de 3 a 5% de produtividade de soja, confirmado em muitos produtores depois. Legal, então pode ser o equivalente a 120 sacos por hectare em um pedaço da propriedade com a integração lavoura-pecuária, pode ser mais 20 sacos por hectare, ponendo ganado em período de invierno. Parece razoável, não? O que parece? Mais ou menos. Se serem mal hecho, talvez não dê certo, pero haga bem hecho. Temos 300 mil hectares em área agrícola, assim, na zona de Coamo. Então, é distinto. Em maíz, todavia, a produtividade na área não pastoreada é 153 sacos por hectare. Na área pastoreada, 192 sacos por hectare. Em maíz de verão. Em maíz, a diferença não é 3 a 5%, é 40 sacos. Por que que em verão, em maíz, a diferença é maior quando há pastoreio? Vocês usam uma explicação importante. Quando eu hago pasto em período de inverno, e o pasto não hace pastoreio, ele cresce para desenvolver a siembra, a planta de avena, morre e as avenas não saem. E como ela morre, perco o nitrógeno do sistema. Quando faço pastoreio, o pasto cresce, pastoreio, o pasto cresce, pastoreio de novo, o pasto cresce, pastoreio de novo, recicla o nitrógeno. O nitrógeno queda disponível para o milho, para o maíz. A produtividade aumenta 40 sacos por hectare. Sim? Interessante. E tem uma outra coisa que é muito interessante. Quando eu pongo avena solo, sem pastoreio, a avena cresce, 5 toneladas de matéria seca, não cresce mais. Quando eu hago pastoreio, avena mais azevém, cresce, pastoreia, cresce, pastoreia, cresce, pastoreia. Medimos 12 toneladas de matéria seca na mesma área. Quer dizer que se o ganado comer a metade da parra, ainda sobra bastante parra para a sembra direta. Essa é uma mudança de conceito, não? O que parece isso? A rebrota do pasto é importante. E aí fazemos análise de suelo. Mira, vamos prestar atenção em carbono. Quando há um pastoreio 14, 21 centímetros, o carbono no suelo aumentou. Mais do que na área que não há sido pastoreada. Mira, o ganado comeu as plantas e aumentou o carbono. Por quê? Porque o pasto produz mais. É uma mudança de conceito. Bueno, lembra aquele pasto de verano que dije que peguei uma área de soja e pus o pasto de verano? Ha hecho estrella e mombasa, lado a lado. E ha hecho com animais machos ou hembras. Em vários anos de avaliação, trabalhamos e conseguimos ganâncias de 720 a 790 gramas por animal por dia. E lotações de 8 a 9 uas por hectare. Trabalhamos com 1.400 a 1.650 quilos de peso vivo de ganâncias ao ano, de promédio. E chegamos a coisas assim como, bueno, é sencillo achar, encontrar um pasto de mombasa como este aqui de acima, por aí, pelas fincas, fertilizado e com pastoreio na altura correta, e na maioria das fincas, é sencillo encontrar isto, não, a maioria das pessoas não o fazem. Pero, se temos produtores que sabem fazer 4.000 quilos de soja por hectare, pode ser pastos para 10 animais por hectare também, ou não.
mais difícil que plantar soja com esse monte de enfermidades e plagas, vocês sabem fazer. Creio que sabem fazer pastos de alta produtividade, também com mais facilidade todavia, o que é mais sencillo. Este mesmo pasto que em verão está todo verde, e em inverno se queda só talos. E o crescimento é pequeno. E aí é a beleza da integração lavoura-pecuária, porque pongo pastos novos em la área de soja e tenho comida el ano inteiro. Nos experimentos de Coamo, eu consegui médias de ano, de los animais ganhando mais de 900 gramas por dia de média. Está bueno ou está mal ganhar 900 gramas em promédio de carne? Quantos meses que levaram um animal de estete ao abate? Como é abate em espanhol? Abate. Quantos meses necessito quando faço 900 gramas por dia? Em 300 dias, pongo 270 quilos de carcaça. Em 400 dias, pongo... Aí na metade ou... Aí não sirve. É fácil fazer a conta. Eu abato os animais com menos de 2 anos de idade. Ok? E ainda se cosecho a soja cedo, muito temprano, por exemplo, essa é uma braquiária rosiense sembrada em 18 de fevereiro. Produziu em inverno 28 arrobas por hectare. Tem gente que está plantando soja em agosto, não tem? Começo de setembro. Pois eu tenho uma área de soja bem precoce. Vou cosechar a soja bem precoce. Se cosecho a soja bem precoce, você pode ter uma área de braquiária plantada cedo, 28 arrobas por hectare. E quando siembro mais tarde, a as vem, se tem heladas, e vou produzir 15 arrobas por hectare. E não posso, não necessito ter solo avena, solo azevém, pode ter braquiária, pode ter silagem de maíz. Mira, um rotacionado. Animais médio sangue, mais de 40 arrobas por hectare, mais de 800 gramas por animal por dia. Vocês têm toda a condição de fazer isto muito bem feito. Melhor, talvez, que nós. Certo ou não? Tem gente que está mirando para mim assim, esse cara é louco. Não, calma, não sou louco. Calma, 20 anos de experiência. 300 mil hectares. Yeah. 11 milhões de hectares em Brasil. Em princípio, até eu creia que era um pouco louco. Agora, creio que não mais. Já há rato. Mira, a cara desse animal muito jovem e é escor corporal. Mira, 3,5 as por hectare, com siembra de 18 de fevereiro. Animais ganhando quase 900 gramas por animal por dia. Mais de 28 arrobas por hectare. Aí a conta melhora, se siembra cedo com braquiária. Não é mais 15 arrobas, é quase o dobro, é quase 40 sacos de soja por hectare. Bueno, pastoreio intensivo de verão, solo nas fotos. Nas fotos, na evaluação de período de inverno, mostrando que quando não há heladas, todavia a estreia pode produzir mais 18 arrobas. Esta foto é uma foto que me gusta mostrar. Em 2003, há quase 15 anos, estava ainda a cascavel. Essa aqui é uma foto do experimento. Sim, escorrer o dia, no, nem as fotos, só estava passando aí. Mira, esta área ha sido pastoreada em período de inverno e está semeada com soja. Produziu as 15 arrobas por hectare e está semeada com soja. Tiene pouca barra? Tiene pouca barra? Vá salir malezas aí? Vou ter problema de buva? Na verdade, fiz soja sem aplicar herbicida. Sim?
solo herbicida para dessecar ela se vem. A soja já está sembrada. O pasto que entrou animais de destete com 7 meses de idade, aos 14 meses de idade já tinham 400 quilos de peso. E eu não recomendo que ninguém lo haga sem ter uma área de reserva de comida. Então, vocês teriam meio hectare de canha de açúcar para os animais. Pasto de verão, verão, pasto de inverno, algo de suplementação. Isto, tranquilo, tranquilo. Cerca elétrica. Bueno, puedo também fazer o consórcio de maíz com braquiária, rotação ou pastoreio. Sim? Já escutaram falar de poder braquiária em meio dele maíz, não? Escutaram? Se eu tivesse esta área sem braquiária, estaria lleno de malezas. Maíz com braquiária não tem malezas. Sem malezas, em pastoreio já, depois da cosecha del milho. A outra coisa que é interessante é que esta foto representa a média de mais de 10 anos de evolução. Temos pastoreio rotacionado com mais de 8 as por hectare, pastoreio de inverno com 12 a 12,5 as por hectare, a soja produzindo 70 sacos por hectare, e os animais sendo abatidos com menos de 2 anos de idade. Eu sei que é uma mudança de conceito muito grande para quem está acostumado a solo fazer agricultura, certo? Pero tem gente fazendo, errando o sistema e ganhando plata. Ganhamos inclusive um prêmio internacional com esse projeto. Ganhamos uma estatueta. Pero o mais importante não é a premiação. O mais importante é ver os agricultores ganhando mais plata e correndo menores riscos. Porque se a soja não dá, o ganado dá. E o ganado pode pagar as contas. Eu penso que poder ter tranquilidade, que não vai perder a finca, é importante. Certo ou errado? Sim ou não? Se ganhasse a mesma quantidade de plata, já estava bueno, porque não corre o risco. Imagina ter se ganhando mais plata todavia. E se puder tentar certificar a produção animal, vender carne com preço diferenciado, poder carne de animais de menos de 2 anos de idade em Assunção. Em Assunção. Há outras possibilidades. Ok? Este aqui é só para lembrar, esta é uma foto deste inverno em um produtor que siembra 900 hectares de soja. 300 hectares da soja, do maíz, foi feito com pasto este ano. E aí o maíz estava com preço muito baixo. O que fizemos? Ensilado de granos de maíz, estamos dando grano de maíz com pastura para o ganado neste momento. 300 hectares de pastura com 900 animais. 2 milhões e meio de faturamento previsto. Bueno ou mal? Tenho uma notícia triste para dar. Talvez os 300 hectares de maíz, os 300 hectares de pasto com granos de maíz, dê mais plata, sobre mais plata que os 600 hectares de maíz que ele continuou a sembrar. Porque as contas do maíz não se erram fácil esse ano. Certo? Não estou dizendo para cambiar toda a produção de vocês de maíz a pasto. Mas ter pasto em conta como uma forma de diversificação. Se for só um terço da área, um quarto da área, já seria um avanço em termos de rotação de cultivos. Certo ou não? Tenho que pensar nisso. Como está meu tempo? Agora eu vou passar mais ligeiro uma outra zona que não é esta. Que não é esta. Outra possibilidade.
Eu posso fazer integração ganaderia em áreas pecuárias, em áreas de suelos arenosos, em suelos mais pobres. Ganadeiro de aqui pode comprar uma terra mais barata, de suelos arenosos um pouco mais lejos, deixar o ganado allá e trazer solo para engorde acá. Ou não? Puedo ter duas fincas. Este produtor aqui tem duas fincas. Uma finca que hace a cria de ganado e uma hacienda de agricultura que hace a engorde do ganado. O que hago em áreas mais pobres? Bueno, aí não foi os corintianos, tá? Foi os palmeirenses, tá? Os palmeirenses chegaram para mim e disseram assim: mira, tudo bem, tu faz isso em Coamo, é fácil, é sencillo, é suelo fértil. 20 anos de siembra direta. Quero ver fazer isto em Arenito de Paraná. Quero ver você fazer isto em suelos pobres, se formos a Arenito de Paraná. Chegamos em Arenito de Paraná, uma beleza. Beleza. Suelos completamente pobres, pasturas degradadas, suelos arenosos. Uma beleza. Uma beleza. Bueno, o produtor vai ficando mais pobre com o tempo, as pasturas degradam. E a gente não ganha plata. E aí todo mundo crê que pastura não dá plata. Não permite ganâncias. Esta pastura é igualzinha, é igual àquela foto que eu mostrado para vocês, não é? Sim? Igual? Igual. Uma cabeça por hectare passando com hambre. Começamos fazendo alguns testes. Siembra direta e siembra convencional, lado a lado. E há esse rato, há 15 anos. Mesma cultivar, mesma fertilização, lado a lado, em um arama. Siembra direta, plantio convencional. Suelos arenosos. Mais doblados, mais inclinados. Bueno, pegamos uma estação experimental de Liapar, que tinha uma área abandonada, no fundo, que estava com esta cara quando começamos o projeto. Malezas, barra produtividade, erosão, barra rentabilidade. Começamos a fazer pegamos a pior área da propriedade, parte de abaixo da propriedade, que tinha erosão, malezas, e começamos a fazer alguns experimentos. E a área foi cambiando com o tempo. 2010, 2005, 2006, 2010, 2012, 2012, 2013. Hicemos vários experimentos. Recuperação de pasturas ou reforma na parte de abaixo. Na área pequena de cana de açúcar, B. Um ensaio de altura de pastoreio de braquiária e soja, ILC, como o outro projeto. Uma área que ha hecho espaços de eucalipto com pastura em el centro. E na beirada ainda estamos na área de manejo dos animais. E teníamos a pretensão de produzir carne, soja e madeira e um suelo arenoso muito, muito pobre, que tinha erosão, malezas e tudo, ok? Bueno, a área do vecino ao fundo, nossa área. Já que lá tinha muita sequia, fomos fazer soja com bastante barro. Ok? Uma estrutura muito, muito complexa. Um alambre eletrificado para segurar o ganado. Que pongo e recolho todos os anos. Muito sencillo. Soja com um bocadito de palha, de barra, ok? Com um pouco mais de barra para preservar o suelo. Coisas muito complexas como medir a altura de pastoreio. Nunca deixar o ganado tomar viento em la canela, las piernas. Sim? ¿Sí? Solo. Recebo animais assim, em maio. Asco o pastoreio de invierno na área de soja. Entrego os animais daquela forma em outubro. Estás bueno ou está mal? E
Esses animais mais pequenos têm 2 meses de ensaio, de pastoreio. Os animais maiores têm 1 ano e 2 meses em ensaio. Em 1 ano e 2 meses, leva um animal pior que este, que este já tem 2 meses de ensaio, para aquele animal grande que está aí, fazendo pastos em rotação com soja, e fazendo pastos de verão fertilizados. Será que pecuária de corte pode dar plata? Será que pecuária de corte pode dar plata? Essa é a pergunta. Será que consigo fazer isso preservando o suelo? São perguntas importantes. Nosso ensaio em pastoreio é o vecino. Área de soja, área de pasto de verano. Aqui em cima é o verano. Abaixo é o invierno. Em invierno, toda a área passa a ser pasto. Num suelo que tem menos de 15% de arcilla, que tem 85% de arena. Pero mandei picar la grada, la rastra, mandei picar la rastra com maçarico, para não ter nenhuma chance de usar la rastra. Nenhuma chance, não quero rastra. Não quero rastra, mandei picar la rastra. Hago todo, desde a siembra, da primeira siembra em siembra direta. Calcário, gesso e superfície, desde a primeira siembra, logo de siembra direta. Mira, mas tiene trilhos de boi. Passo la rastra solo onde tem risco de boi, ou um escarificador onde tem risco de boi, e a siembro algo o mais rápido possível. Não hago o preparo de suelo, nem o primeiro ano. Produtores ligavam para mim também e diziam algo assim: mira, esse cara é louco, vou perder 30% da soja se não hago o preparo de suelo. Mira, se eu tenho 5% da área mais dobrada e perco 30% nessa área mais dobrada da soja, 30 de 5% quanto é? 1,5% da soja. Melhor perder 1,5% da soja do que perder la tierra. Ok? Melhor perder 1,5% da soja do que perder la tierra. Então não prepara o suelo. Ponto. Não discuto isso. O departamento técnico da cooperativa, em princípio, queria dizer: não, isso está errado. Não vai dar certo. Então haga. Primeiro, empecé com um agricultor amigo meu, que acreditou em las loucuras, e fizemos primeiro na hacienda dele. Depois que tinha certeza, não, pagam todos. Bueno, foi em La Cocamar, só nós temos assim, em sembra direta. Sim? Em granjas de produtores, só para ter uma ideia. É mais comum agora ter soja com um comedeiro em centro. Hacemos só em suelos muito pobres. Quando começamos o projeto, as máquinas eram muito modernas. Muito modernas, a siembra nuestra. Uma máquina muito moderna. Pegamos a máquina mais vieja que tinha na hacienda e fizemos a siembra. Cosecho a soja. Siembramos a braquiária. 50, 60 dias depois, tenho o pastoreio. E este alambre que está à frente, na verdade, não é só alambre, é um fio de nylon com metal entremeado que recolhe com uma carretilha. Simples assim. Mira, plantio 10 de março de 2017 e pastorei 19 de junho. Nos outros, é o vecino e canha de açúcar ao fundo. Eu creio que a palestra que interessa mais a vocês é a outra, que são os suelos mais ricos. Mas vou mostrar um pouco de suelos pobres. Mira, para que área rusiense sembrada? Bom, soja, em 4 de outubro, salida do inverno. Tem algo de vaca aí, né? Quando eu passo em muitas zonas pecuárias,
veio uma quantidade enorme de pastos com poucos animais. Não juntei os animais para fazer a foto. Juro para vocês. Se pongo 4 cabeças por hectare. Mira o estado corporal destas matrizes, dessas vacas. É o final do inverno. Está bem ou está mal? Não é gado pior, não tem suplementação, só o pasto está mineral. Estás bem ou está mal? E aí começamos a fazer coisas assim, como cruzamento industrial, vendíamos destetes, não vendemos mais destetes, vendemos só boi gordos em essa hacienda. Está mudando, está cambiando. E eu tenho aquele experimento que tem nível árvores também. Estamos evaluando a produção de madeira. Para o ganado, para a soja não é possível ser assim, com árvores assim, tão seca. Para o ganado é bueno, porque tem sombra, pelo menos na parte pequena da área. Pego a área mais problemática da propriedade, pode ser pasto, com árvores, ter conforto animal e uma ganância. E ali inverno o ganado vai comer na área de soja. Bueno. Inúmeros dias de campo, palestras, todo o tempo. Um dia talvez consiga fazer tantas palestras como o Ademir Calegari, que virou. Ademir era o campeão de palestras de Liepar. Estamos aí nisso. Esta foto parece muito sugestiva, não? Não parece muito sugestiva essa foto? Ainda mais nesse horário, né? Fizemos um dia de campo para 800 pessoas. Pelo menos 3, 4, 5 dias de campo além. Nesta área de arena, temos como 100 mil hectares de integração lavoura-pecuária. A produtividade de soja é menor nesta área. 42, 45 sacas por hectare só. Só o que paga a conta. Eu reformulo a pastura a custo zero e hago os bois com menos de 2 anos de idade. E aí uma variação, todavia. Há áreas que hago a fertilização do pasto depois de 1 ou 2 anos depois que faço soja. Com bastante parra, diminui o risco da soja e aumenta a produtividade. Então, de pronto, é uma tecnologia que posso começar a ser gado, ter ganado em áreas mais pobres, a ser a reforma com soja e depois transferir as áreas mais ricas. Ok? O pior é a cara de tristeza dos cooperados. A cara de tristeza dos cooperados é muito séria. É muito séria. Gente que tinha uma cabeça por hectare, nossas contas, e temos uma auditoria que faz isso, aumenta a rentabilidade da propriedade entre 6 e 8 vezes numa propriedade de pecuária que estava degradada. De 6 a 8 vezes mais plata. E uma propriedade de terra de arena que estava degradada. Mira, vai ter que trabalhar, sim, vai ter que trabalhar, poner adubo em pasto, fazer siembra, fazer cerca elétrica, tirar cerca elétrica, regular equipos, plantar árvores, vai ter que trabalhar. Pero até onde eu conheço, os paraguaios não têm medo de trabalho. Certo ou errado? Só para acordar, está acabando a palestra. Certo ou errado? Têm medo de trabalho? Não, os brasileiros que vieram ao Paraguai já vieram porque tinham ganas de progressar na vida. Saíram de condições, às vezes, mais fáceis para tentar progressar em outro país. Eu creio que isso pode dar muito certo acá, mais do que em Brasil. Considerações finais, creio. A sustentabilidade é um lucro, que eu tenho que fazer muita coisa, controle de erosão, evitar aumento de pragas, doenças invasoras resistentes, usar siembra direta, pasturas. Não vou passar este quadro inteiro, pero este é o modelo conceptual que uso em los projetos dos outros. Tento fazer tudo isto para melhorar a sustentabilidade. Sim? Sí?
tenta fazer tudo isso ao mesmo tempo para lograr a sustentabilidade. A integração lavoura-pecuária faz quase tudo isso. Quase tudo isso. Tem um pouco de dificuldade, às vezes, de mudar mais rápido de espécies. Só o resto faz tudo. Promove a agregação, mantém o suelo coberto, aumenta a infiltração de água, protege o suelo de calor, evita o medo de pragas e doenças. A integração faz quase tudo isso, que é o quadro conceitual de sustentabilidade. E na arena uso soja solo 1 ou 2 anos, reformo o leite pasto, uso o pasto por 18 a 54 meses e volto a soja. Busco sempre alto rendimento animal e quero reduzir o risco do produtor e aumentar a sustentabilidade. Esse é um dos retos do projeto. Creio que somos muito mais sustentáveis do que aqueles malucos de atrás que estão fazendo canha de açúcar. Creio que nós outros aqui à frente, com soja, com bastante barra e ganado, são muito mais sustentáveis do que aqueles loucos que estão atrás, por detrás de nós outros. Uma coisa que muda muito em la integração lavoura-pecuária. Em la integração lavoura-pecuária, não se acumula água em las curvas de nível. Por quê? Porque a água infiltra. O suelo está coberto todo o tempo. Não tem malezas de difícil controle. Não aumentam doenças de suelo, com exceção de pratilencos que tenho que monitorar. Não tenho problemas de infiltração de água. Há numerosos retos ainda de investigação que necessito fazer. Sempre, suelo, fertilidade, cultivares, manejo, irrigação, plagas. Estamos todo o tempo trabalhando com a equipe. Uma frase que me gusta é esta, da investigação agrícola. Quando eu pensei que sabia as respostas, as perguntas mudaram. Todo o tempo as perguntas mudam. Tenho que fazer investimentos em investigação. Porque as perguntas mudam, o mundo está cambiando muito rápido. Isso é só para lembrar que em 2004, o boi começou a crescer em área, muito grandemente em área de soja, porque a soja estava com preço tão barro que não pagava a conta. Quem disse que a soja vai ter preços buenos sempre? Há 10 anos que estamos com preços de soja muito buenos. Se o preço da soja cai, e você tem só soja e só maíz, será que vai perder o sueño? Então, eu creio que o presidente está certo, precisamos diversificar os equipes cultivos. Este é o sistema que temos, com algumas variações, com ou sem algodão. E agora, começamos um novo reto de investigação em la terra arenosa. Estamos fazendo investigação e integração lavoura-pecuária com riego. Porque a conta é o seguinte: se eu, em vez de comprar mais terra em Naranjal, compro terra arenosa e pongo riego, posso produzir tanto quanto Naranjal em terras mais pobres com riego, com menor riesgo. Então, estou agora com um projeto novo e fazer a integração lavoura-pecuária com riego, ok? Em los suelos mais pobres e arenosos. E aí sim, creio que podemos ir para a festa. A tecnologia tem que ser adequada. Esta pessoa está em el celular e andando de carroça. Não precisa bater tambor, pero, por exemplo. Pode ser que não tenha dinheiro para ter um coche, anda de carroça, pero abre em el celular. A tecnologia tem que ser adequada. Adequada para quem? Para as empresas de insumos? Não. Para o produtor, para o cooperado, para a cooperativa e para o país. Bueno, eu não vou contar o conto do paradigma, pero eu não creio em paradigmas. Quando tenho um paradigma, tenho que fazer investigação para ver se é verdade. Quando me disseram que boi não poderia entrar em área de soja, fui a testar.
eu posso usar cada pedaço da propriedade de uma forma diferente. Floresta plantada, pasturas, agricultura e plantio direto, pastagem, pastura natural, agricultura. Cada pedacito dessa propriedade está sendo usada de uma forma. E eu puedo subir a escada de sucesso, aumentar a dotação enquanto diminui a idade de abate. É possível a ser. É possível a ser. E o aumento de lucro ocorre assim: aumenta a lotação de animais, aumenta o ganho de peso para o animal, barra a idade de abate, aumenta o lucro. Graças pela atenção, desculpa se demorei um pouco. Graças.